do ponto de vista científico. No segundo momento, nós iremos falar sobre a influência e impactos do agronegócio para as comunidades indígenas da Diocese de Grajaú. E, por final, no terceiro momento, o que diz a Constituição e o Instituto Socioambiental a respeito. A agricultura, agora entendida como agronegócio, superou o desafio de viabilizar-se sem um crédito subsidiado generoso. Sem paralelo no mundo, tornou-se pouco ou nada dependente de subvenções e protecionismo. Sua competitividade veio da tecnologia, do empreendedorismo e do enorme potencial dos cerrados e de outras regiões. A empresa brasileira de pesquisa agropecuária Embrapa, em 1973, e outras organizações públicas e privadas de pesquisas viraram fonte poderosa de inovação e de ganhos de produtividade. Desde 1975, a área de grãos dobrou, enquanto a produção quadruplicou. O Brasil agora é um dos 5 maiores produtores de 36 mercadorias e o primeiro na exportação de soja, açúcar, café, frango, carne e suco de laranja. O agronegócio é intenso, usuário de tecnologia digital e de satélites, ombreando-se com outros países ricos na agricultura de precisão.